Olha só o mimo de blusinha que eu trouxe pra vocês hoje. Essa daqui ela fica curtinha, mas você pode fazer ela comprida, é só aumentar o número de carreiras, não tem erro. Você pode fazer ela mais larguinha ou menorzinha, também diminuindo o número de carreiras, tá bom? Então, aqui ela é múltipla de três, tá? Então, aqui ó, olha que ponto mais lindo, olha só que amor que fica. Aqui, a gente tem o, a florzinha que eu fiz de aplique vou, opcional, você coloca se você quiser, se você quiser colocar também aqui na, na florzinha uma pedrinha tal, fica a seu critério. Muito facinho, eu vou ensinar também. Tá bom? E aqui, ó, pra você não precisar colocar forro nem nada, eu vou já vou trazer a sugestão de você usar esses... Isso aqui, ó, você compra em loja de lingerie, tá? Deixa eu colocar aqui de ladinho um pouquinho a blusa. Ó, é bem baratinho, bem facinho de achar. Você compra em qualquer loja que vende lingerie, você encontra... Que daí é melhor do que você fazer forro e tal então ali já tá uma sugestão tá olha só que mil artista já me já comenta aí para mim da onde você tá me assistindo e o que, que você tá achando dessa aula e sem enrolação curta comenta compartilha e bora lá para aula se inscreva no canal se ainda não é inscrito e, então, artistas do meu coração, meus amores, para começar essa peça linda, maravilhosa. Olha que ponto lindo! Olha que graça que fica. Então, muito fácil, vou explicar bem detalhado, bem bonitinho para você aí que está me assistindo, meu amor! Vou precisar então. Ó, deixa eu abrir de novo aqui de duas peças dessa daqui. Né, que ela é quase que um quadrado, um retângulo, tá? No meu caso aqui, né, com as medidas que eu passei para vocês, eu estou fazendo 70 correntinhas, tá? Então nós vamos começar justamente com as 70 correntinhas e com a nossa agulha 4 e meio, tá? Então vou fazer as 70 correntinhas aqui, ó. Vou dar a voltinha. E começo as 70 correntinhas aqui, tá? Vou fazer e volto para mostrar a sequência. Pronto, então, artista, fiz as 70 correntinhas, tá? Agora eu vou fazer. Aqui. Ó, vou pegar aqui do começo, vou contar aqui, ó, uma, duas para trás, e na terceira aqui, ó, eu vou. Segurar para eu saber aonde eu vou entrar com a agulha, ó. Então, não conto a que tá na agulha, conto aqui uma, duas, na terceira que eu seguro, tá? Vou fazer mais três correntinhas, que é o meu primeiro ponto alto. Então, aqui, ó, eu fiquei com cinco correntinhas. Vou laçar, e aqui, onde eu segurei, eu vou entrar, fazendo o meu primeiro V, tá? Então, aqui, ó, um ponto alto, uma correntinha de separação e no mesmo espaço. Um ponto alto, tá? Fazendo aquele vizinho. Aí, eu vou laçar, não vou dar nenhuma correntinha, pulo duas correntinhas de base. Na próxima, eu faço novamente um ponto alto, uma correntinha de separação e no mesmo espaço, um ponto alto, fazendo o segundo V, tá? Ó. Então, aqui eu só comecei com o ponto alto, já tenho dois vizinhos. Aí, eu vou laçar. Pulo duas correntinhas de espaço, né? De base, e venho aqui na terceira e faço mais um V, um ponto alto, uma correntinha de espaço, e na mesma correntinha, um ponto alto, tá? Então, eu vou fazer esses Vzinhos até o final, separando na base por duas correntinhas, e aqui, né, entre os dois pontos altos, uma correntinha, tá bom? Então, eu vou fazer esses vizinhos todos até o final dessa carreira. Pronto, artistas! Ó, então eu fiz, deu 22 desses vizinhos aqui, e eu finalizei pulando os do, as duas correntinhas de base com um ponto alto, igual aqui. Eu comecei com ponto alto, pulei duas correntinhas de base. E comecei a fazer os vizinhos. Deram 22 vizinhos aqui, tá? Então, sempre em cada ponta eu vou começar e vou terminar com um ponto alto, tá? Para ficar retinho as duas pontas. Eu faço essa parte com uma agulha mais grossa, né? No, no caso aqui, é a 4,5, porque ele dá uma leveza pra peça. Porque esse fio ele é bem menor, ele é pra uma agulha 1,75. Né, então uma agulha 4,5 ele dá, ele deixa fofinho, ele deixa a peça maleável, leve. Porque se você faz, ela vai ficar dura e pesada e muito, né? Não fica essa coisa da, da blusinha, tá? Então é por isso que eu uso uma agulha maior. Já fica a dica aí pra vocês. Então eu subi três correntinhas que é o meu primeiro ponto alto, né? E aqui, para cada vezinho, eu vou fazer um ponto em relevo no primeiro na primeira perninha do V, quatro pontos altos aqui dentro do V e no último ponto mais um ponto em relevo. Mostrar para vocês como que eu vou fazer, tá? Então aqui, ó, fiz as três correntinhas que é o meu primeiro ponto alto, não faço nenhuma correntinha de espaço, vou pegar o primeiro vizinho aqui. Lacei. Essa primeira perninha, eu vou entrar aqui, ó, por trás dela para eu fazer ela em relevo. Tá? Então, vou fazer um ponto alto pegando por trás dessa primeira perninha. Aí eu cheguei. Deixa eu tirar esse fiozinho daqui. Cheguei aqui no meio, que eu tenho uma correntinha de espaço. Aqui no meio são quatro pontos altos, tá? Normal. Aqui, ó. Um, dois, três e quatro. Aí a outra perninha, né? Comecei o Vezinho nessa perninha, vou terminar nessa. Eu vou fazer outro ponto em relevo. Então, eu vou laçar, vou pegar aqui por trás da perninha inteira e faço um ponto alto. Então, o meu lequinho aqui em cada Vezinho vai ser assim, ó: um ponto em relevo, quatro pontos altos e um ponto em relevo. Vou fazer mais um para não ficar dúvida, tá? Não tenho correntinha de espaço, só vou laçar. Pego aqui, ó, novamente a primeira perninha lá por trás, faço um ponto alto. No meio, quatro pontos altos, um, dois, três e quatro. E na última perninha, né, na segunda perninha do vizinho, pego por trás e faço um ponto em relevo. Tá? Então, eu vou fazer isso em cima de cada um dos vizinhos, vai ficar ondulado mesmo, mas na carreira, na próxima carreira, a gente já acerta isso. Eu vou fazer os 22 vizinhos e já volto aqui. Então amores, ó, tô chegando aqui no final, vou fazer juntinho com vocês, tá? Então, vou fazer o último vizinho aqui ó, fazer o ponto em relevo, os quatro pontos altos aqui no meio do vizinho, então um dois, três e quatro e na última perninha do vizinho o um ponto em relevo. Aí, ó, me sobrou esse ponto alto que nós começamos, né? Eu vou laçar, vou pular aqui, ó, uma, duas correntinhas. Na terceira eu já entro para fechar essa carreira com o um ponto alto. Ó, então eu fiquei, ó, pode ver que ele ficou todo onduladinho, mas agora ele vai ficar certinho, porque nós vamos fazer uma carreira na volta aqui em ver nos vizinhos também, de novo, tá? Então, é o seguinte, é porque ele fica assim, porque ele vai ficar fofinho depois, né? Eu vou mostrar pra vocês já já. Então, eu vou fazer três correntinhas pra subir a carreira, vou virar o trabalho e vamos dar a sequência aqui. Então eu fiz as três correntinhas que é o meu primeiro ponto alto. Então eu só vou laçar e vou contar aqui, ó. Lembra que ele tem uma de cada lado mais quatro no meio? Então são seis pontos altos. Então eu conto um, dois, três. Entro no meio aqui, ó, e deixo três para o final, ó. E vou fazer um vezinho, um ponto alto, uma correntinha e no mesmo espaço um vezinho. Aí ó, vou laçar, vou pro próximo vezinho, ó. Tá vendo? Ele tem seis pontos altos. Eu vou contar os três primeiros, venho no meio, ó, sobraram três, e vou fazer mais um vezinho. Eu já mostro pela parte da frente do trabalho fica mais fácil de ver. Então fiz um ponto alto, um uma correntinha e no mesmo espaço um ponto alto, fazendo mais um vezinho. Tá vendo? Vou fazer mais um. Lacei. Ó, vou no próximo vezinho aqui, ó. Então, ó, vou contar os três primeiros pontos altos, ó. Vou lá no meio, sobram mais três aqui. Faço mais um vezinho, ponto alto, correntinha, e no mesmo espaço, ponto alto. Lacei, vou pro próximo vizinho, conto, ó, não conto esses três pontos aqui que é do meu vizinho anterior. Vou contar a partir daqui, ó, um, dois, três. Vou no meio, ó, dele. E faço mais um vezinho, tá? Acho que deu para entender, né, gente? Um ponto alto, uma correntinha, deixa eu puxar aqui o fiozinho. E um ponto alto. Eu vou virar para a pra parte da frente aqui só para mostrar para vocês, ó. Tá vendo? Então, ó, em cada vezinho que tava todo fofinho, todo ondulado, olha, já ficou reto, tá vendo? Eu vou fazer sempre aqui no meio de cada um, eu vou repetir essa carreira de vezinhos, né? Vou ficar novamente com 22 vezinhos. Então é disso está chegando aqui no final, ó, meu último vezinho aqui que tem os seis pontos altos, então eu vou pegar aqui, ó, depois dos três primeiros aqui no meinho dele. Vou fazer mais um vezinho, então vou fazer um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto e vou direto pro meu ponto alto lá do comecinho, lá no finalzinho para fazer mais um ponto alto. Ó. Vou virar o trabalho aqui para mostrar para vocês. Olha só como ele já ficou retinho novamente, tá? Então essa é a base do nosso ponto, porque como vai ser essa carreira? Vai ser igual a essa daqui. Depois vai ser igual a essa nós só vamos repetir, tá? Só vou começar para mostrar para vocês, para não ficar dúvida. Então aqui, ó, vou começar novamente com as três correntinhas que é o meu primeiro ponto alto e vou fazendo vizinho lá, um ponto em relevo, quatro pontos altos aqui no centro dele, três e quatro. E na última perninha aqui, um ponto em relevo. E vou fazer novamente essa carreira toda igual a essa daqui. Depois eu volto fazendo o vizinho no meio, ó. Deixa eu voltar aqui. Ó, no meio de cada daqueles seis pontos que ficaram aqui. Um em relevo, os quatro do meio e um em relevo. E eu faço o vizinho na volta aqui no meio, tá? E aqui, ó, contando né com a carreira já pronta né do do vizinho com esse com essa base aqui se eu for contar só pela base aqui ó ficaram 13 carreiras tá então eu vou fazer um outro igual a esse daqui né que uma duas três quatro cinco seis sete oito nove dez onze doze treze carreiras e encerro lá com o vizinho né eu começo com o vizinho e termino com o vizinho tá então, mas só que daí você vai fazer do tamanho que você quiser, né? Então, aqui no, no meu caso, deram 13 carreiras, se eu contar aqui, pele, por esse de relevo, tá? Eu vou fazer outro igual e volto pra gente emendar os dois lados, bem facinho, bem legal. Já deixa o seu joinha, me fala da onde você tá me assistindo pra eu te deixar um beijo aqui embaixo, tá bom? Já volto. Pronto, artistas, ó. Então, eu fiquei com dois, né? Duas partes. O lado certo dessa blusinha, né? É esse aqui que fica para fora. Ó, deixa eu aproximar aqui. Fica pro lado de fora. Esses esses é, vizinhos aqui fofinhos, né? Que, que a gente acabou de fazer. Ó, o lado avesso, ó, tá vendo? Fica retinho aqui, ó. Fica reto. Não, ele não fica fofinho. É bem fácil de identificar, tá? Não fica fofinho como esse. Então, aqui ó, eu tô com as duas partes, né? Da, da frente da blusa virada para cima. Só que eu preciso unir os dois lados, né? Então, eu vou colocar aqui ó, de frente uma pra outra, deixando o avesso para fora, porque depois a gente vira do lado certo. Ó, então aqui tá o avesso e aqui tá o avesso. Então, a parte que a gente vai unir agora são as laterais, tá? Nós começamos aqui por baixo, seguimos até em cima e agora nós vamos unir as laterais da blusinha, tá? Para unir as laterais, eu vou usar né, o, o fiozinho, né? Eu vou continuar usando o fiozinho da cor da blusa e vou mudar a agulha. A gente estava fazendo até agora com a quatro e meio, vou mudar para agulha 4 para unir as laterais. Eu vou unir uma lateral aqui e volto para ensinar como faz na outra. Pronto, artistas, ó. Então já uni um lado para mostrar para vocês, ó. Fica bem unidinho. Então vamos fazer junto o outro lado agora, né? Aqui são as laterais da blusinha, tá? Vamos fazer juntas o outro lado para você poder me acompanhar. Aqui e fazer direitinho aí do seu jeitinho, tá bom? Eu vou fazer um lacinho. Aí, eu vou prender, aqui, ó, em cima do meu último ponto desse lado, e do primeiro ponto do outro lado, né? Aqui, um, dois, três, na né? terceira correntinha aqui. Vou puxar aqui dentro e já vou escondendo os fiozinhos tá para eu puxar de novo que escapou meu fiozinho aqui e eu vou escondendo já os fiozinhos que vão ficando pelo caminho esses fiozinhos eu já vou fazendo os pontos por cima deles para não ficar nada para arrematar depois tá então aqui eu vou fazer só uma uma correntinha para unir aí ó dentro de cada carreira aqui ó é a carreira de vizinho eu vou fazer, pegando a da frente e a de trás, eu vou fazer dois pontos baixos. Aqui, ó, um, dois. Aí, a próxima carreira é aquela do, do lequinho com ponto em relevo, ó. Eu pego os dois últimos pontos da frente e de trás e unindo os dois, passando por dentro dos dois aqui, eu faço novamente dois pontos baixos, tá? Eu vou fazer dois pontos baixos dentro de cada carreira vou, vou continuar mais um pedacinho ó cheguei de novo numa carreira de vizinho pego ponto da frente ponto de trás e faço aqui ó dois pontos baixos para unir um lado com o outro carreira dos lequinhos pego o último ponto ó da frente e o de trás e vou unir com dois pontos baixos Pegando os dois pontos da frente e de trás, Deixa eu cortar esse excesso aqui e vou mostrar para vocês aqui. Ó, então é só isso, tá, gente? Ó, tá vendo? Unir aqui, unir aqui, unir aqui. Ó, tá vendo? Eu tô fazendo unir esse daqui. Vou para a próxima carreira aqui, ó, e vou unindo ó, com dois pontos baixos. Unindo a carreira da frente com a de trás, ó. Que daí, deixa eu puxar aqui, ó. Tá vendo? Tô unindo um lado com o outro. Sempre com dois pontos baixos em cada das carreiras. Já fiz até o finalzinho aqui, já cortei, né? Arrematei. Então, aqui, ó, todo do lado avesso e do lado avesso. Nós vamos virar a peça pro lado certo. Aqui. Pronto, ó, já tá do lado certinho. E você vai ver que a costura, no caso aqui, né, a nossa emenda da lateral, ó, ficou bem feitinha, você quase não vê, deixa certinho as duas laterais, ó, que belezinha, tudo bonitinho, muito bem feitinho. Depois tem os acabamentos, fica melhor ainda, tá? Então, aqui, ó, eu já estou com a nossa blusinha, né? Praticamente pronta. Agora, nós vamos fazer as duas alcinhas aqui de cima, tá? Pra fazer a alcinha, ó. Aqui já tem uma alcinha pronta. Deixa eu só por aqui, ó, tá? Daí, nós vamos posicionar depois para prender a alcinha. Então, eu já tenho uma alcinha pronta, eu vou fazer mais uma junto com vocês, tá? Então, artistas, para fazer isso aqui, olha, é só em ponto baixo, tá? Eu vou dá uma orientação aqui para vocês, mas é bem é bem facinho. Ele é só em ponto baixo mesmo. Já deixei um fio de sobra no começo e no final que é para eu para eu poder costurar a alcinha, tá? Eles são são aqui dez carreiras de pontos baixos, tá? Acho que eu falei ponto alto, né? Ponto baixo, desculpa. Então aqui, ó, a minha alcinha, no caso, ficou com Puxar aqui que é 31 centímetros por quatro e meio, mais ou menos, mas daí você faz o tamanho, óbvio, né? Que que você precisa, né? tira as suas medidas e veja direitinho, então, eu vou fazer deste tamanho, e para esse tamanho, eu vou fazer então. 50 correntinhas para começar tá eu só vou mostrar rapidinho porque é tudo em ponto baixo então ah, eu vou deixar aqui um, um, um pedaço de fio para eu poder costurar daí eu vou fazer a voltinha aqui né do a minha faço o meu lacinho e daí eu vou fazer então 50 correntinhas tá? Então, meus amores, olha aqui, ó, eu fiz as 50 correntinhas, né? Então, agora eu só vou voltar uma carreira inteira em ponto baixo, né? Eu vou pular a primeira, entro aqui na segunda correntinha, e vou fazer um ponto baixo em cima de cada correntinha, até eu chegar ali do outro lado, daí eu volto pra mostrar a voltinha pra vocês. Então, ó, fiz em cima de todas as correntinhas, fiz um ponto baixo, tá? Então eu vou fazer, como eu disse, vão ser dez carreiras de pontos baixos, né? Eu já fiz a primeira, então vamos aqui para a segunda. Vou fazer uma correntinha, vou virar o trabalho e vou aqui, ó, no, prime... no primeiro, ponto mesmo, já vou começar fazendo ponto baixo em cima de ponto baixo pela carreira toda. Então, artistas, ó, estou chegando aqui no final, né? E é só isso mesmo, ó. Vou fazer até o último ponto aqui. E uma correntinha, viro e volto. Tá? Então, eu vou fazer as dez carreiras aqui, já vou deixar as duas alcinhas prontas e venho aqui pra mostrar pra vocês como que nós vamos prender na nossa blusinha maravilhosa de linda. Artistas, ó, já preguei uma alcinha aqui. Então, como eu fiz, eu vim aqui da da onde a gente uniu os dois lados e contei. Então, eu fiz aqui no meu caso, né, eu fiz cinco desses vizinhos, né? No quinto vezinho aqui eu peguei na base dele, costurei por dois e peguei na base aqui do terceiro. Então, eu vou fazer igual, ó, vou colocar aqui para você printar aí, caso você queira ver depois. Então, eu vou fazer igual deste lado. Também peguei os cinco, fiz em cima dos dois aqui, do mesmo jeito que eu fiz aqui. E já fiz aqui também a parte de trás desse daqui. Também contando os cinco vizinhos e pegando aqui, do mesmo jeito, tá? Eu só preciso manter um padrão certinho. Opa, tem um bichinho aqui. Deixa eu tirar. Aí é só manter. Eu já coloquei aqui, ó, pra fixar, né, aqui, ó. Se você pegar aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, ó, já peguei na, na basezinha do quinto e vou até aqui a basezinha dez, seis, sete do oitavo, tá? Vou costurar até ali. Então, aqui, ó, vou pegar, eu já fixei aqui só para pegar, vou colocar, se você quiser, você pode prender aqui, ó. Eu vou ter que vir até esse ponto, então, você pode prender com o marcador, se você quiser. Eu tô fazendo direto, só tô costurando uma base na outra, tá? Vou costurar aqui normal até o finalzinho. Ó, ele dá bem certinho, ó. Pego os dois da frente e os dois de trás e costuro aqui do, do jeitinho que você costura aí. Não tem muito segredo, porque depois eu vou passar uma carreira de ponto baixo, vai fixar bem a alça, ela vai ficar, né, com um acabamento melhor e bem preso. Ó, cheguei aqui no último já vou fechar aqui né Deixa eu puxar aqui já vou dar um nozinho e vou passar esse fiozinho aqui por alguns porque depois a hora que eu fizer a carreira de ponto baixo ele já vai esconder aqui pra cima corto o excesso e, ó, a alcinha aqui, no caso, ó, já estão, já estão prontas as alcinhas do jeito que eu queria. Continuando com a agulha quatro, né? Que eu quero fazer um acabamento aqui. Eu vou fazer primeiro aqui por dentro, depois eu faço por fora dos dois lados, tá? Eu vou fazer só em pontos baixos, se você quiser passar um biquinho, você passa. Eu vou fazer só em ponto baixo. Então, eu vou fazer aqui um lacinho e vou entrar aqui. Vou entrar aqui na basezinha do do último ponto baixo aqui. Vou puxar. <laughs> Tem um bichinho aqui, deixa eu tirar esse bichinho. Querendo aparecer no vídeo. Aí, ó, só vou fazendo ponto sobre ponto, ó, de pontos baixos. Vou pegar a argolinha inteira, né? Fica melhor. Ó, e vou fazendo aqui, ó. Dentro de cada vez,inho coloco dois pontos baixos. Coloco mais um aqui no meio só para dar um acabamento, deixar bonitinho. Ó, tá? Não tem segredo. Você pode fazer do jeito que você quiser. Aí, na Né? Você pode pôr o acabamento que você quiser. Isso aqui é uma sugestão. tô colocando um ponto baixo entre os vizinhos e dois no meio do vezinho, tá deixa eu só chegar até o final ali para subir na manguinha ó, então só vim dando esse acabamento cheguei aqui ó vou entrar aqui na basezinha dele e vou subindo ó ponto por ponto fazendo um ponto baixo em cima de cada ponto baixo e só isso tá vou fazer a volta toda depois vou fazer nas laterais da mesma forma então a hora que eu fizer a volta toda e chegar aqui onde eu comecei eu vou cortar o fio depois eu começo com o fio aqui e faço a volta toda também artistas ó eu já preguei uma alcinha aqui então como eu fiz eu vim aqui da da onde a gente uniu os dois lados e contei então eu fiz aqui no meu caso né eu fiz cinco desses vizinhos, né? No quinto vizinho aqui eu peguei na base dele, costurei por dois e peguei na base aqui do terceiro. Então eu vou fazer igual, ó, vou colocar aqui para você printar aí caso você queira ver depois. Então eu vou fazer igual deste lado também. Peguei os cinco, fiz em cima dos dois aqui do mesmo jeito que eu fiz aqui e já fiz aqui também a parte de trás desse daqui também contando os cinco vizinhos e pegando aqui do mesmo jeito, tá? Eu só preciso manter um padrão certinho, ou para um bichinho aqui. De tirar. Aí é só manter. Eu já coloquei aqui, ó, para fixar, né? Aqui, ó. Se você pegar aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, ó. Já peguei na, na basezinha do quinto e vou até aqui a basezinha daí, seis, sete do oitavo, tá? Vou costurar até ali. Então, aqui ó, eu vou pegar. Eu já fixei aqui só para pegar. Vou colocar. Se você quiser, você pode prender aqui ó. Eu vou ter que vir até esse ponto, então você pode prender com o marcador. Se você quiser, eu tô fazendo direto. Só tô costurando uma base na outra, tá? Vou costurar aqui normal até o finalzinho. Ó, ele dá bem certinho. Ó, pega os dois da frente e os dois de trás e costuro aqui do do jeitinho que você costura aí não tem muito segredo porque depois eu vou passar uma carreira de ponto baixo vai fixar bem a alça ela vai ficar né com acabamento melhor e bem preso ó cheguei aqui no último já vou fechar aqui né Deixa eu puxar aqui já vou dar um nozinho e vou passar esse fiozinho aqui por alguns, porque depois a hora que eu fizer a carreira de ponto baixo, ele já vai esconder aqui para cima. Corto. O excesso e ó, a alcinha aqui no caso, ó, já estão já estão prontas as alcinhas do jeito que eu queria. Continuando com a agulha 4, né? Que eu quero fazer um acabamento aqui. Eu vou fazer primeiro aqui por dentro, depois eu faço por fora dos dois lados, tá? Eu vou fazer só em pontos baixos. Se você quiser passar um biquinho, você passa. Eu vou fazer só em ponto baixo. Então, eu vou fazer aqui um lacinho e vou entrar aqui. Vou entrar aqui na basezinha do, do último ponto baixo aqui. Vou puxar. <laughs> Tem um bichinho aqui, deixa eu tirar esse bichinho, querendo aparecer no vídeo. Aí, ó, só vou fazendo ponto sobre ponto, ó, de pontos baixos. Vou pegar a argolinha inteira, né? Fica melhor. Ó, eu vou fazendo aqui, ó, dentro de cada vezinho eu coloco dois pontos baixos, coloco mais um aqui no meio, só pra dar um acabamento, deixar bonitinho, ó, tá? Não tem segredo, você pode fazer do jeito que você quiser. Aí, na. Né? Você pode pôr o acabamento que você quiser. Isso aqui é uma sugestão. Eu tô colocando um ponto baixo entre os vizinhos e dois no meio do vezinho, tá? Deixa eu só chegar até o final ali para subir na manguinha. Ah, então, eu só vim dando esse acabamento. Cheguei aqui, ó. Vou entrar aqui na basezinha dele e vou subindo, ó ponto por ponto, fazendo um ponto baixo em cima de cada ponto baixo e só isso, tá? Vou fazer a volta toda, depois vou fazer nas laterais da mesma forma. Então, a hora que eu fizer a volta toda e chegar aqui onde eu comecei, eu vou cortar o fio, depois eu começo com o fio aqui e faço a volta toda também. Oh, artistas, então, eu fiz aqui, ó, eu contornei com ponto baixo aqui tudo, Aí eu já fiz esse lado também e vou começar esse lado aqui para mostrar para vocês como que eu tô fazendo a lateral. Então aqui, ó, só vou acompanhar para mostrar para vocês antes de colocar o fio. Eu vou começar, ó, vou colocar o fio aqui e vou percorrer, ó, toda essa parte da axila, vou subir pela alça, e vou descer até onde eu comecei, então assim não tem erro, tá? É só pra gente concluir. A blusinha, vou fazer aqui um lacinho. Aqui vou entrar no, no último buraquinho. Aqui puxa o lacinho, igual eu mostrei ali no que a gente fez no centro, tá? Daí eu só vou seguindo aqui, ó. Só, é só para arrematar, só para deixar mais certinho, tá? Dentro do vizinho eu faço dois pontos baixos, e entre um vizinho e outro eu faço um ponto baixo, tá? Então eu vou concluir essa parte da blusinha e já volto para mostrar o restante para vocês. Pronto, artistas, olha só que fofura. Já tá assim, praticamente pronta. Eu só vou fazer um, um agradinho, digamos assim, né? Eu vou colocar só na parte da frente, eu não vou colocar atrás, eu vou colocar uma florzinha aqui na frente de cada alça. Se você quiser, você pode colocar também na parte de trás, colocar só de um lado, tá? Eu vou colocar uma florzinha em cada coisinha desse aqui da frente, tá? Se você quiser também, até deixei aqui do lado, você pode colocar um negocinho assim no meio da florzinha. Eu não quero, eu quero deixar ela só assim mesmo. Então, eu vou ensinar a fazer a florzinha, que é bem facinho, é, é uma das coisinhas assim mais facinho que você vai ver. Primeiro, a gente precisa fazer essa tripinha aqui, ó, tá? Então, eu vou começar com é, 45 correntinhas, tá? Então, para fazer essa tripinha, eu vou começar com 45 correntinhas. Eu vou fazer as 45 correntinhas e já volto para mostrar, você vai ver o como é facinho de fazer, artistas Então, eu fiz as 45 correntinhas e agora eu vou fazer uns vezinhos aqui também antes da terceira carreira. São três carreiras só, é super, super, super facinho, tá? Então, aqui, ó, eu vou segurar um no segundo buraquinho aqui e vou fazer mais quatro correntinhas. Quatro. Vou laçar, faço aqui um vezinho. Aí, o vezinho aqui, ele vai ser o seguinte, ó. Deixa eu pegar aqui, ó, pra mostrar pra vocês. Embaixo, eu pulo uma correntinha e em cima eu faço duas, tá? Então aqui ó, vou fazer duas correntinhas, lacei, pulo uma correntinha e vou na outra, que é para ele fazer ficar meio voltinha assim, meio ondulado, tá? Então ó, duas correntinhas, pulo uma correntinha de base e vou fazer isso pela volta toda, ó, duas correntinhas em cima e pulo uma uma de base, tá bom? Vou fazer até o final aqui, já volto para mostrar a última carreira e a gente já vai fazer a nossa florzinha, nossa rosinha. Aqui no caso, fiquei com 21 desses quadradinhos aqui. Você pode fazer ela mais cheinha, mas ou mais rasinha do, do seu gosto aí, tá? Eu tô fazendo só para ficar num tamanho bom ali para nossa alcinha, tá? E <coughs> Eu tô fazendo com a agulha quatro, tá? Esqueci de falar no começo. Ó, porque na verdade a quatro e meio eu usei só para base do, do peito e das costas da blusa, tá bom? Então aqui, ó, eu vou fazer uma correntinha dentro de cada quadradinho desse. Eu vou fazer, deixa eu puxar esse fiozinho aqui. Vou fazer um ponto baixo, quatro pontos altos, dois. Três, e quatro, mais um ponto baixo, dentro de cada quadradinho, eu vou repetir isso, tá? Então, aqui ó, um ponto baixo, um opa, deixa eu pegar aqui de novo, que eu perdi o ponto. Aqui, um, dois, três, Quatro e um ponto baixo, tá? Eu vou fazer isso por todos os os quadradinhos que nós fizemos aqui na carreira anterior. Voltando aqui, artistas, ó. Então, eu já colei, já já apliquei uma florzinha aqui. Olha que delicadeza, que gracinha que fica, tá? Então, como que eu vou fazer essa florzinha, né? Nós fizemos aqui que eu mostrei para vocês. Deixa eu tirar esse daqui. Nós fizemos aqui. Né, esse cordãozinho agora, como que eu transformo isso numa florzinha? Eu vou, ó, eu deixei aqui aqui eu terminei desse lado, eu já deixei uma sobra aqui que eu vou costurar ela usando essa sobra, tá? Então, como que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui, ó, onde eu comecei e vou começar a enrolar, ó, em cima uma da outra. Eu vou passar esse fiozinho aqui para baixo para ele não me atrapalhar. Só enfio num buraquinho aqui qualquer e aqui, ó, só vou enrolar com delicadeza, tá? Do do jeito mais facinho de fazer. Olha que graça, né? Fica muito fácil de fazer. Você pode usar inclusive esse aplique para várias blusas, se você quiser fazer a florzinha de outra cor, né? Por exemplo. Então, aí você vai criando da sua maneira. Ó, então eu fiz aqui enrolei por tudo. Vou pegar a agulha de tapeceiro e vou colocar nesse fio, nesse fio que sobrou aqui, né? Que eu tinha deixado como sobra, né? Então, aqui, ó. Então, eu enrolei, olha como tá aqui embaixo. Enrolei toda ela. Vou só prender. Aqui, ó, é qualquer lugar mesmo. Você vai prendendo. Vou aproveitar esse fiozinho aqui, ó. Vou fazer um aquele do fiozinho do começo e vou fazer um nozinho nele aqui. Então, sem apertar o primeiro, né? O segundo eu posso apertar um pouquinho mais. E no terceiro eu aperto bem. Tá, ó. Só pra, pra ficar certinho. Já corto essa sobra também. E daí eu continuo aqui, né? Eu vou pegar, ó, esse aqui é o meu fio. Eu vou passando, ó. Vou passando aqui. Pegando todas as camadas, faço um pontinho, pego todas as camadas até lá embaixo, só para ir fixando as pétalas umas nas outras. Não tem muita regra, não, tá? Você pode fazer com aquelas cores, é, com aquela linha que é fruta cor, assim, que ela vai mudando de cor, né? Para ficar cada pétala de uma cor. Então, eu fiz a florzinha, a rosinha aqui, mais simples que tinha. Tá? Só para mostrar pra vocês, eu vou dar uma linha vada nela toda. Não tem erro, sabe, gente? Ó, ela vai ficando, porque a flor, ela é de um formato. Vou passar aqui no meio lá pro final, ó. Pronto. Já prendi toda a florzinha. Agora, eu vou pegar aqui minha blusa de volta. E, ó, como eu passei aqui pelo meio da florzinha, ó, eu tô no meio dela. Então, eu vou pegar aqui na base e vou pegar o meio da minha costura para eu fixar minha florzinha bem centralizado opa saiu aqui o meu meu fiozinho tá aí é só ir alinhavando ela também ó pega de preferência essas duas últimas camadas aqui deixa as duas primeiras você pode deixar ó vai pegando vai alinhavando na peça tá porque ela é da mesma cor, então não fica aparecendo a costura. Você vai costurar ela bem fixa na sua peça, você vai dar a volta inteira, finalizar pelo centro e arrematar o fio. Meus amores, olha que mimo! Essa blusinha, olha que amor que tá ficando linda demais, né? Olha só que gracinha! Olha que fofura! Muito linda, né? Então eu vou colocar as florzinhas só na frente. Se você quiser colocar atrás, você fique à vontade aí, faz do seu jeitinho, tá? Também, como eu disse, né? Se você quiser é, aplicar pedrinha na florzinha, fique à vontade também. Me manda depois em crochet da Simone, de com pra você virar um vídeo aqui no canal também, para eu poder postar a sua obra de arte aqui que eu sempre posto, tá? Que eu comecei no <laughs> mês passado e pretendo postar sempre. Então, aqui, ó, eu tô fazendo uma mini blusinha e ela vai ficar assim embaixo, né, com o fiozinho. Lembra que nós fizemos 70 correntinhas para começar a cada lado desse? Então, 70 mais 70 são 140. Eu vim aqui, ó, e já fiz é, 170 correntinhas. Eu fiz as 140 e coloquei mais 30 correntinhas. Que vai ser o meu lacinho aqui, tá? Pra eu amarrar. Então, eu coloquei de um lado aqui uma bolinha. Só pra. Deixa eu tirar aqui. Só pra... pra enfeitar. E pra ficar penduradinho. E pra colocar essa bolinha, eu vou mostrar pra vocês. Porque às vezes ela é pequenininha. E como que eu vou passar essa correntinha aqui no meio, né? Então, ó, você pega. Um fiozinho e faz uma argolinha dele numa agulha, ó. Eu passei as duas pontas do fio por dentro da agulha e deixei aqui, ó, uma argolinha, tá? Que daí eu vou fazer o seguinte, eu vou passar essa ponta aqui por dentro da argolinha que eu fiz, que é a do fio mais grossinho, ó. Vou passar ele aqui dentro e vou colocar aqui na minha agulha a a bolinha. E pode ver que ela é um buraquinho bem pequenininho, passa bem a agulha, né? Então isso aqui, no caso, é bem mais grosso. Ó, eu coloquei então aqui no final, eu passei por dentro da argolinha que eu fiz. Passei isso aqui. Aí eu vou passar o fio aqui, ó. E aqui é só dar uma puxada com vontade. <laughs> com vontade que vem. Aí, ó, tá vendo? Aí já veio. Ah, o meu fiozinho. Isso aqui é só um truquezinho, tá, gente? Só pra mostrar pra vocês. Ó, ah, pronto, passou tudo agora. Só puxar com vontade aqui que já veio a minha correntinha pra cá. Daí, deixa eu tirar essa agulha daqui. Aí, eu só vou, faz... vou fazer o arrematezinho aqui embaixo, ó. Vou chegar aqui na pontinha, ó. Tinha deixado um fiozinho. Vou fazer um nozinho aqui. Com as correntinhas, ó. <coughs> Bem no finalzinho aqui das correntinhas, fiz um nozinho. Já vou pegar esse resto de fio, vou cortar ele bem rentezinho aqui, deixar só um, um coisinho ali. Aí eu vou trazer a minha bolinha. Isso aqui é só uma sugestão, tá? Eu tô mostrando pra vocês como eu fiz. Aí, ó, vou dar um nozinho aqui, vou deixar próximo da minha bolinha aqui também, e pronto, já fiquei com uma correntinha que eu quero passar pela. Minha blusinha fofa, linda, maravilhosa. Então, essa aqui é a nossa frente da blusinha. Vou pegar aqui centralizado, mais ou menos no meio, e vou passando, ó, pela volta toda. Vou pulando os vizinhos, ó, e vou passando a minha. O meu fiozinho. Está pronta! A nossa blusinha, olha que mimo amor! Minhas amadas seguidoras, olha que coisa mais fofa que ficou isso. Olha para os detalhes: esse ponto é muito lindo, fica muito bonito. Olha a florzinha de que delicadeza, né? E eu fiz amarradinha aqui, mas você pode fazer ela compridinha se você quiser cobrir a barriga. Olha só que amor que amor que amor eu amei e vocês deixa aí pra mim nos comentários se você vai fazer se você gostou e não se esqueça se inscreva no canal curta comenta compartilha ajuda esse canal a crescer que esse canal é nosso tá bom e a gente se vê na próxima aula um beijo olá seja muito bem vindo ao nosso site se você está cansada de procurar bons gráficos na internet, sua pesquisa termina aqui. Selecionamos os melhores e mais incríveis gráficos para você. Conheça o curso Pratique Crochê. São mais de mil gráficos cuidadosamente selecionados em português para você praticar. Aprenda crochê do conforto da sua casa. Nosso curso é completo e conta com as coleções incríveis de gráficos. Temos gráficos de amigurumins, almofadas, biquínis, blusas, caminho de mesa, infantil, jogos de cozinha, lembrancinhas, saída de praia, tapetes e toalhas. A internet está cheia de materiais sem qualidade, mas essa coleção chegou para mudar e inovar a sua forma de fazer crochê. Invista em você! Pratique crochê!